meus amores, boa noite, ó. Estamos aqui fazendo a nossa primeira fogueira do mês de junho. O nego me deu um presentinho, uma cestinha, né? Não esperava, tava trabalhando, cheguei. Ele me deu. Nós tá aqui, ó, arrumando nossa fogueirinha. Ui! A minha chinela, nego. A minha chinela, ai meu Deus, fui passar aqui, gente, a chinela coisou aqui, saiu do lugar. Eita, ó, tá aqui ajudando ele, fui buscar o celular pra gravar. Aí a gente vai acender a fogueira, vamos assar uma carninha aqui com os meninos. E vamos assar uma carninha, pra fazer camarão. Ó. Ficar aqui em casa, melhor lugar do mundo. E hoje tem banda aqui, né? Tem a festa do Dia dos Namorados. Eu não gosto não de sair assim, não. Ai, eu e nego, a gente não... É mais fica em casa mesmo. Ó. Aproveitando uns palitos velhos que tem aqui. Ainda tô gripada ainda, gente. Não fiquei boa ainda, tô meio afanha ainda. Tá aqui terminando, ó. O menino tá ali brincando, ó, sentadinho. Já tá até com a roupa da escola. Esse vídeo é tudo de bom. Ô, mamãe. Ei. Ô, menino lindo. Ei. Eita, nego preto. Ó, o Rafael tá ali. Fazendo bolo. Ai. Dá oi, Fael. Dá um oi aqui, Fael. Oi. Quer amor? Ah, vamos só quando a mãe receber. Ficar de boa aqui. Falou que amor? Ó, meu povo, já quebrei o coco. Já piquei. Vou botar com essa casquinha do fundo mesmo, que não interfere em nada. Já lavei. Agora eu vou colocar água e vou bater. Aqui, gente, a minha cestinha que eu ganhei do nego. Nem abri ainda, ele me deu hoje, eu nem sabia. Ó, que gracinha, ó. Ele comprou escondido, porque a gente foi no mercado quando eu vim dar volta do trabalho à noite. Ele foi mais cedo. Comprou e escondeu pra ninguém ver. Previsão do tempo. Frio na barriga. Humor. Uma delícia, gente. Eu amei. Ó. Aí veio esse shampoo e condicionador da Eudora. Ó, o condicionador e o shampoo. Bem grandão, ó. Esse aqui é o shampoo. O shampoo é maior que o condicionador. É o mesmo tamanho. E uma toalha, gente. Eu amei. De verdade. Muito bonitinho. Não dei nada, que eu trabalhando o dia inteiro também, não sabia num canto pra... Já quando eu saio do trabalho, venho pra casa, quando eu volto, a loja tá fechada. E também, a gente prefere ficar em casa assim, curtindo, também tô meio apertada. E é isso. Agora eu vou bater aqui, ó, pra coar o leite e começar a preparar um camarão. O camarão, meu povo, eu coloquei aqui pra descongelar, porque quando eu trouxe tava congelado. Aí eu coloquei aqui, mas as gatas não pegar. Coloquei uns pratinhos sujos aqui correndo com o meu agora. Ó, já descongelou, tá vendo? Aqueles de pacote. Só filé. Aí eu vou escorrer. Enquanto vai refogando as verduras, vou picar as verduras. Eu boto por rumo mesmo, não meço não. Aí o coco era pequeno, eu botei só uma vasilha dela. Meus amores, coloquei o alho e a cebola para refogar. Eu gosto de nada sem tempero. Tá refogando. Quando tiver refogado, eu boto o camarão. Ó, escorrido já.
Nem tudo não você quer? Tá certo. Aqui agora eu vou acrescentando as verduras. Vou colocar primeiro o tempero colorau. Vou colocar aquele temperinho de Ana Maria Braga. Vou colocar pimenta do cheiro. Vou colocar sal. E vou colocar coentro. Aí eu refogo. E quando tiver refogado, eu coloco o leite. Gente, eu fazendo essas coisas aqui em casa, eu nunca meço. Eu sempre coloco tudo por olho. E sai tudo bem temperadinho. Tempero a gosto. Colorau a gosto. Tem um pouco só. Tem mais ali pra me encher depois. Um pouquinho do tempero de Ana Maria. E o sal. Dou uma misturada bem boa. Aí quando tiver quase pronto, eu coloco o tomate. Ó. Aí agora eu vou colocar coentro e pimenta de cheiro. Ó, gente, vou colocar 3 pimentas, já lavei, vou picar. Vou colocar logo leite de coco, porque já tá grudando. Vou colocar logo leite de coco. Pra não pegar no fundo.
E é isso aí, meus amores. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, né? Passamos o dia, a noite em casa, tenho chegado do trabalho, eu gravei esse vídeo na sexta pra vocês, tá? Não tive tempo de editar. E aqui tá o Cauã dançando, tô bem rouca ainda. Mas é isso, meus amores. Ficamos em casa com os nossos filhos, melhor lugar que tem, né? Melhor lugar do mundo. Fica na sua casa, aproveitando. Tinha show na cidade, né? Mas a gente quase não sai, assim, pra festa nenhuma. Então, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Que Deus abençoe cada um de vocês, né? Muito obrigada a todos pela paciência. Gente, eu demoro pra postar porque é muita correria. Trabalho de segunda a sábado, só estou em casa à noite, na hora do almoço, né? E, enfim, gente, tem a correria com os meninos também, né? Agora mesmo. Tô aqui editando esse vídeo e já vou correr pra enfeitar a roupa do Rafael, que amanhã é a apresentação dele da festa junina, né? Ele já está de férias, saiu de férias na sexta, né? E o Rafael vai sair agora de 18, mais o Cauã. E a gente ficou aqui em casa, aproveitando que é o melhor lugar, né? E a gente tem paz na nossa casa, sem estar na casa de ninguém, sem estar na rua, sem estar perturbando ninguém. Porque se acontecer alguma coisa, você não estava lá. Estava na sua casa, seguro, protegido e abençoado por Deus. Um beijo pra vocês. Deus abençoe cada um de vocês. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Muito obrigada a todos pelo carinho, tá certo, gente? No dia seguinte, já levantei e fiz essa delícia que vocês vão ver agora. Bom dia, meu povo. Já é o dia seguinte, né? Ontem começou a chover umas horas, né? Ficou lá na área até 11 e pouca da noite. Aí já é o dia seguinte, tô fazendo o quê? Já preparei a canjica todinha, descasquei o milho, cortei, passei no liquidificador, coei. Agora tô acabando de terminar a canjica. Que hoje é o encerramento das aulas, né? É as férias de mediano. Tem que levar lá na escola do tarde quando eu for, que ela é sentido do meu trabalho, né? Só vou ter que pegar uma rota direta pra depois voltar pro centro pra ir trabalhar. Mãe, olha, desse jeito. Mas a canjica rendeu, viu, gente? 10 espigas de milho, deu uma panela grande, tá uma bagaceira aqui que derramou aqui. Só aqui do lado. Deu uma panela enorme de canjica, gente. 10 espigas de milho. Foi R$1 cada espiga. Ficou bom, viu? Ó. É isso, um beijo pra vocês e até o próximo vídeo.